né? Qual que é a cor da geladeira, geralmente? A geladeira? É, perguntas rápidas, vai. Qual que é a cor? Branca. O que que a vaca bebe? Leite. Por enquanto eu não posso achar nada, porque eu ainda não assisti. Tô enrolando, porque eu vou ficar muito triste quando eu terminar o último episódio. Sim.